A polícia civil prendeu um suspeito de tentar matar rival a facadas em Curimatá, no sul do estado, em fevereiro deste ano. Edmárcio Alves da Silva tentou tirar a vida de Leomário Jacobina Guerra após uma discussão em um posto de combustíveis. Tem a discussão aí, tem? As câmeras de segurança flagraram aí. É o momento aí, né? Aí um diz assim, eu vou na mãe. Pois vem. Vem aqui a tua mãe. Aqui. Pensa aqui. Aí, né? Antigamente tinha essas coisas. De brigar. Olha, ó. Aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Eita! Vixe, sentou a facada, foi? Minha nossa senhora. Quem traz a informação é ele, o Bozo da reportagem policial, Tony Black. Aqui tá bom, tem um Bozo e a vovó Mafalda. Vai, Bozo da Antena 10, Tony Black, na tela do Pancadão. Arrocha! Balanço geral! Curimatá fica situada no sul do estado do Piauí. Lá aconteceu uma operação cerco fechado. E nesta operação, a Polícia Civil colocou as mãos em cima de um homem que tentou matar um outro homem no dia 4 de fevereiro. E agora, o Edmárcio Alves da Silva vai pagar pelo crime que ele cometeu. Ou seja, tentou tirar a vida de uma outra pessoa. Ele pensava que a polícia já tinha esquecido do episódio. E exatamente quando ele passava em uma das ruas da citada cidade, ele foi grampeado. E agora está à disposição da Justiça do Estado do Piauí. Ele chegou ainda a dar algumas facadas no seu rival. A Delegacia de Polícia Civil de Curimatá, seccional corrente, deu cumprimento ao mandado de prisão preventiva expedido em desfavor de um homem com iniciais EAS, que responde pelo crime de tentativa de homicídio ocorrido no dia 4 de fevereiro de 2024, contra a vítima com iniciais LJG. O autor do fato e a vítima estavam no posto Três Irmãos, município de Curimatá, quando de repente começou uma discussão entre eles, onde o investigado desferiu três golpes de faca na vítima, que foi socorrida e passou por cirurgia na rede pública. O autuado vai responder o processo recluso no presídio de Bom Jesus, pelo crime de tentativa de homicídio qualificado. Com imagens de Marlon Lima, o bebê Tony Black, para a TV Antena 10.